Já tá no play. Cuidado com essa carreta que vem aqui atrás, viu? A carreta aqui é bem maneira. Tal da Leandro. Deus me livre. Agarrou um galho no raio. Descemos ali, doido demais. Fedeu a partida. Partida fedeu, viu?
Ah, não vi isso aqui não. Mexeram aqui, ó. Mexeram aqui.